Quando eu desenhei no muro da escola, era o Colégio Roberto Mange. E aí eu desenhei o James Brown. Na verdade, eu sempre desenhava na classe, gostava de cantar para os meus amigos, né? E eu imitava o Michael Jackson, o James Brown. E muitas vezes chegava até a atrapalhar as aulas, né? Então eu era bastante divertido por causa disso. E um certo dia eu desenhei o James Brown no muro da escola. E aí a diretora chamou minha mãe e chamou meu padrasto. E putz, minha mãe ficou puta da vida, né? A dona Lúcia, ela ficou numa braveza só. E quando chegaram em casa, eu levei uma surra do meu padrasto por causa do desenho do James Brown no muro da escola, né? Foi mais pela vergonha que eles passaram, né? Que a diretora, ela chamou na chincha. E aí ele pegou e falou pra mim no dia seguinte, falou: olha, se você é desenhista, então você vai ser um desenhista de verdade. Você vai estudar desenho. Você vai estudar desenho publicitário. E o que que acontece? Aí ele me colocou na escola Projeto, uma escola de desenho. Aliás, havia vários cursos técnicos, né? E lá em Santo Amaro, o nome da escola era Projeto. Isso em 1983, né? Na década de 80 ainda. E eu fui estudar desenho. Só que lá, no meio do curso do desenho publicitário, porque eu tinha na cabeça que eu ia ser desenhista publicitário. Pronto, eu vou estudar desenho e vou me tornar um desenhista publicitário. Acontece que é o seguinte, eu conheci um cara chamado Pudim, um professor, né, da escola, que disse na sala de aula que eu não conhecia o Eli Barbosa, a Fofura, o Gordo, a Patrícia, os personagens dele, né? Então ele pegou e anunciou na classe que o estúdio Eli Barbosa precisava de roteirista. E então aí eu me interessei, eu perguntei pro professor o seguinte: professor, o que é roteirista? Ele falou: roteirista é o que escreve as histórias para o cinema e também para as revistas, né? No caso do Eli Barbosa, ele precisa de um roteirista. Ele precisa de roteirista para criar histórias. Para Fofura, o Gordo, a Patrícia, a Turma dos Trapalhões, né, que é os Trapalhões. E, puxa, eu falei, poxa, eu... Porque também eu gostava de contar história quando mais novo, né? Eu tinha esse sonho, assim, desde os meus 7 anos de idade, 6 anos, quando eu comecei a me entender. Eu sempre tive admiração, assim, pela televisão, né? Pela revista, então, o mundo da arte em si. E eu fui até o Eli Barbosa. Cheguei lá, conheci o Vanderlei Feliciano, né, que já é falecido, que está em memória, que foi uma pessoa assim, fantástica na minha vida, assim, se tornou um grande amigo meu, me deu maior força. O Otávio, que hoje é o Taú Barbosa, que nós somos amigos do Facebook hoje, e nós estamos em contato pelo Facebook, aquela coisa toda. E então eu passei a escrever
para as revistas do Elire. Na época era as revistas eram divulgadas pela editora Abril. Me lembro como se fosse hoje. Já mais para frente, eu havia saído do Eli para poder tentar com Maurício de Souza, Mônica e Cebolinha, mas não passei no teste. E o pior é que eu não tentei como roteirista para entrar dentro do estúdio de Maurício de Souza, e sim como desenhista. E não ficou legal, não passei, voltei para o estúdio Eli Barbosa e continuei escrevendo. Em 88, nós fizemos o programa Fofura na TV, né? Que é o programa televisivo, programa infantil para criança, e escrevi alguns roteiros também para o programa da Fofura na TV. Cuidador de carro, né? Flaneirinha, né? Que fala, eu limpava carros lá em Santo Amaro com meus amigos, né? Eu tinha 11 anos, 10 anos de idade, ali é onde é o terminal Santo Amaro hoje. Então a gente cuidava de carro ali, para ganhar uns trocados e ajudar a mãe dentro de casa, né? Foi uma época muito difícil, que meu padrasto havia ido embora e minha mãe acabou ficando sozinha com 6 filhos. Então, assim, meus irmãos eram todos pequenos ainda, né? Eu como mais velho. Então, eu em 80, no início dos anos 80, eu já cuidava de carro lá em Santo Amaro. Foi uma época difícil, mas assim, a guerreira Dona Lúcia, né? Que é minha mãe, né? Ela superou isso, conseguiu cuidar todos os filhos, né? Eu e os meus irmãos, e hoje estamos aí para contar a história, né? Uma mulher fantástica, assim, que eu admiro muito, que é a minha mãe, a Dona Lúcia, que sofreu muito para poder dar o pão de cada, trabalhou muito para dar o pão de cada dia para os filhos, e sofreu muito nessa vida e superou tudo, né? Superou tudo e venceu, porque, assim, a admiração é 100%. Na década de 80, para mim, foi a melhor época da minha vida, né? Eu adorava dançar, né? E eu sempre dancei o soul music. James Brown e Michael Jackson, sempre fizeram, eu vivia cantando música do Michael Jackson, eu vivia cantando música do James Brown, dançando soul music com meus amigos do Jardim Zilda, porque eu fui criado no bairro Jardim Zilda, Mirna, 7 de Setembro, Novo Horizonte, Jardim Sabiá. Então, assim, apesar do problema que eu tenho na perna, porque eu sou portador da trombose, uma doença que eu tive com 7 anos de idade. E até hoje eu trato dela, né?
Se bem que em 2011 eu tive problemas com a pneumonia, então foi assim, foi uma fase muito difícil da minha vida. Foi logo assim quando terminou os meus trabalhos nas rádios comunitárias, porque na década de 90 eu fui apresentador de eventos junto à subprefeitura aqui da Capela do Socorro, com realizações de shows pelas rádios onde eu passei, que era Transbrasil, Voyager, a Onda FM, né? Enfim, a Esportiva, a Espacial FM do meu amigo Paulo Rolim, que inclusive, graças a Deus, nós estamos em contato também em Facebook. Hoje nós conversamos através da rede social. É o Paulo Rolim, um homem que eu admiro muito, que hoje é um cantor sertanejo de sucesso, né? E faço votos que ele faça cada vez mais sucesso, que sempre gostei do Paulo Rolim. Então, assim, não foi fácil. Não foi fácil. Essa coisa de querer ser alguém já vem desde quando eu era novinho, né? Com 7 anos de idade, eu já imitava o Francisco Coco também na televisão, admirava aquelas novelas.